An obscure fire spell on an ancient scroll. How could I resist? The scroll contained a hidden map to Zendikar, and when I followed it, there was a fight waiting for me. Jace was right, it was a setup. Ramaz. I should have known better than to trust him. He's been messing with my mind. I'm gonna find him, and he'll pay! Qual é, gurizada? Rayara aqui, beleza? E este na sua frente é Magic The Gathering 2014 The Duels of the Planeswalker. Sim, eu disse que o título era grande, vocês estão vendo. Ele lançou ontem, no caso, dia 26, na data que você está vendo esse vídeo. Se não estiver vendo mais à frente, é claro. E, bom, eu não joguei nada justamente para mostrar para vocês como que se joga. Magic é um jogo de cartas, certo? Clássico, eu jogo pelo menos desde os meus 10, 11 anos e sou muito fascinado pelo universo dele e eu já trouxe inclusive o 2013 quando lançou pra cá. E essa vez eu vou fazer diferente. Eu não vou fazer uma análise e review do jogo, como eu disse, eu não joguei e eu não joguei justamente pra mostrar o tutorial pra vocês, pra ensinar a jogar. Detalhe, esse jogo, se eu não me engano, ele tem uma versão em português pela Steam, mas eu não consegui colocar ele em português ainda. Então, se eu descobrir, os próximos episódios já estarão, ou se vocês souberem, pode me dizer no comentário abaixo, tá certo? Bom, é isso aqui, meus amigos. Ele tem sistema de multiplayer, dá pra jogar com os amigos, dá pra jogar em pessoa, tem vários modos. Tô vendo aqui, deixa eu ver os modos de partida que foram adicionados, continua aqui. Eu quero mostrar pra vocês esse Sealed Play, que é o grande atrativo dessa edição do Magic the Gathering, certo? Que no futuro eu estarei fazendo uma campanha com vocês, uma forma de detonado. Pelo single player, vocês podem ver, temos a campanha normal, temos o Sealed Play, Challenge e até mesmo um Custom Game agora como forma de single player, que aí é só pra tu praticar. Mas o Sealed Play é o que mais me atrai e eu estarei fazendo uma série com vocês, tá certo? Ele agora permite que você monte o seu baralho através de busters, assim como se fosse no jogo normal, no dia a dia normal, que sempre foi a maior crítica a respeito da série de jogos, pois ele está presente tanto para PC quanto para plataformas Xbox e PlayStation, certo? Bom, agora você pode montar o seu deck através de busters. Eles vêm no modo selado, que de uma forma que pode permitir que você construa através das cartas dos busters o seu próprio baralho. À medida que você joga, você desbloqueia mais busters para aprimorar o seu baralho, seu deck. Magic Busters também contém cartas variadas, entre elas uma rara ou uma criatura mítica e até três cartas em comum. Bom, vocês podem ver, temos aqui diversos que são correspondentes a baralhos, né? Esse aqui seria o do Stomp, esse aqui seria um Swamp. Então eu não quero sair fazendo agora a série, porque eu quero jogar justamente um pouco da campanha, mostrar o tutorial pra vocês e ver qual deck eu vou começar. Isso na série que teremos a seguir. Sugestões de nome pra ela também são bem-vindos. O bom é que eu posso fazer duas campanhas, uma pra mim e uma pra vocês, né? E então vamos ao single player e o tutorial. Então, gente, pra aqueles que jogam Magic, vai ser um vídeo um pouco extenso, talvez, né? Chato, mas é legal que vocês já parem ver como tá a mecânica do jogo novo. Mas para aqueles que não conhecem, eu irei ensinar a jogar Magic, ou pelo menos o básico para vocês acompanharem os vídeos, aqueles que tiverem interesse, né? É claro. Como eu falei para vocês, a quantidade de vídeos no canal tá aumentando e vai aumentar mais ainda. Então, cada um assiste o conteúdo que mais quiser e gostar. Sempre que o seu apoio também será bem-vindo, é claro. Bom, esse aqui é o tutorial, então, onde eu irei ensinar vocês agora a jogar Magic. Então até você pode jogar comprando o jogo, ele tá por R$16 na Steam, tá certo? Também tem as plataformas Xbox e PlayStation, como eu disse, através das suas redes, seja Live ou PS Network, e seja lá o nome daquela porra. E bom, e tu pode começar a jogar carta também. Bom, vamos lá. Então, como é que é a grande moral aqui? Magic, você é um mago, você sumona as criaturas e realiza os feitiços, tá certo? Ele é um multiverso e você é um caminhante, um andarilho dos planos, certo? É isso que você é, um mago. Esse aqui é seu oponente, ele tem 20 de vida, tá certo? Seu duelo seria uma batalha por poder e glória. Notem que o baralho tem aqui, mostra quantas cartas tem no baralho, quantas cartas na mão, quantas cartas no cemitério. O layout novo tá muito legal. Muito legal mesmo.
E esse aqui é a quantidade de vida que fica sendo mostrada, cada um tem 20. Ok, quem levar o outro a zero primeiro, ganha, sem mistério. Até aí, ok, certo? Essa aqui é o deck, o seu baralho, a livraria, é dali que vão vir os seus feitiços, suas criaturas, e os recursos necessários para você derrotar o seu oponente. Bom, aí é que entra a questão e pode ficar complicado. Algumas pessoas focam agora que esse é o básico, entendeu isso, matou toda a charada, tá certo? Vocês podem ver aqui que nós temos diversas cartas. 5 delas são de mana, 2 são criaturas. Mana, vocês reconhecem pelo símbolo que vai estar correspondendo ao plano. Nesse caso aqui é uma floresta que vai me gerar uma mana verde. Gente, mana, a mesma dos RPGs que vocês estão acostumados, tá certo? Pra realizar uma magia, pra realizar um encantamento, pra summonar uma criatura, é você vai realizar uma mágica, então precisa de mana, tá certo? Correspondente, então, àquela que for pedida na carta. Veja, logo aqui em cima está o custo. Uma incolor, sempre que tiver um numeral é incolor, pode ser de qualquer cor, não é uma mana sem cor, é uma mana de qualquer cor. E aí, esse aqui é o símbolozinho que vai corresponder a cor da mana, tá certo? E essa aqui é uma criatura. Criatura, urso, é o tipo de criatura que ela é. E esse é o poder de ataque, esse é o poder de defesa. Vocês já jogaram qualquer jogo de carta, entendem, isso aqui é o básico, certo? Ele jogou lá uma mana vermelha, é uma montanha, tá certo? Ele vai virar a montanha pra summonar uma criatura. Por que virar? Porque ele gerou custo de mana. Então ele vai summonar ao custo de uma carta, de uma mana vermelha, um goblin, um. E aí acaba o turno dele. Vocês viram a animação bem purpurinada. Por que que ele fica esse tempo parado no ar? Porque eu posso anular a mágica dele se eu tiver alguma carta que tenha este efeito. Então passa pra segunda fase. A primeira fase é a principal de compra. A segunda, então, seria a de summonagem. Então passamos por uma outra fase que seria possível de ataque e depois uma nova manutenção. Chegou a minha vez, vocês podem ver que as cartas que eu posso jogar estão em destaque. No caso, eu só posso jogar uma mana no momento e eu comprei aqui mais umas criaturas, né? Temos aqui uma 7-7, com custo de 7 manas, um centauro, 3-3, 3 manas, não tem o que fazer, automaticamente passa o turno. Então vocês entenderam, ó, passou o turno, colocou mais uma mana, só pode colocar uma mana por turno. Ele não summonou nada e preferiu me atacar diretamente. Eu não tenho criaturas pra bloquear, então eu passo o turno e levo dano. Minha vida vai de 20 pra 19. Crazed Goblin has one power, so it deals one damage in combat. You lose one life. Não tem como bloquear, passa o turno. Ele poderia summonar alguma coisa agora, pelo visto ele não tem nada, passa pra mim de volta o turno. Então eu ponho uma nova carta e agora eu tenho 2 manas, eu posso então summonar o urso. Eu acho que eu explico melhor que o tutorial, eu poderia estar jogando uma partida normal, né? Esse cara falando tá me atrapalhando. Bom, tá aqui, eu posso summonar essa carta. Feito. Como vocês podem ver, como eu falei, eu utilizei as manas e elas foram viradas, estão vendo? Elas viraram e aí gastei, eu não tinha mais recursos e ele fica com esse circulozinho aqui em volta. O que que esse circulozinho quer dizer aqui, esse vortex? Que ela está com enjoo de invocação. A carta está enjoada por ter sido summonada no plano de combate agora e ela não pode realizar nenhuma ação enquanto ela estiver neste efeito. Alguma, talvez só bloquear, tá certo? Mas ela não pode atacar no turno em que ela é summonada. Existe uma habilidade específica para que ela tenha o poder de fazê-lo, mas esta não tem. Agora eu posso bloquear. Apesar de estar afetado pelo jogo de invocação, eu posso bloquear. Ele me atacou com uma criatura 1-1, certo? Veja bem, eu tenho como bloquear com um urso. Deixa eu selecionar ele, seleciona. E ela é uma 2-2. Isso quer dizer, ela vai gerar um. Ela tem 2 de vida e 2 de ataque. 2 de ataque e 2 de vida, nessa respectiva ordem. Então ela vai gerar 2 de dano e teria como aguentar até 2 de porrada. Matemática, 1 menos 2, 2 menos 1, 1 menos 2. Você entendeu? Eu gostava que no 2013 ele ficava a linhazinha. Aqui. Aí, deu, assim. Clicou na carta, oponente pra bloquear. Feito, bloqueia.
ele vai dar animação até do combate, auto-explicativo pra você. One power, so it deals one Runeclaw Bear has two power. Ó, ele sofreu dano e ele ficou com 1 de vida. Esse 1 de vida dura só um turno, depois ele regenera, certo? Como ele era mais forte, ele destruiu outra carta. Simples assim. Ao fim do turno, todos os danos realizados feitos a criaturas passam. Bom, agora... Request a hint now by pressing H. Então, nas dificuldades mago, orc mago, eu ainda posso pedir uma dica do que fazer. Ele pede pra mim apertar H pra me pedir uma ajuda. Ele diz, ó, joga essa aqui. Que grande coisa, que dica, né? Agora que vem a questão. Veja, eu posso summonar ao custo de 2 manas um urso, 2/2, sobra uma mana, não vai me adiantar de nada, no caso. E eu posso usar as 3 e summonar uma criatura mais forte, 3/3. Pode ver que já apareceu ali o display de dica, hint. Então, para aqueles que estão com dúvida, mas é muito complicado, não vou entender, é difícil. Cara, como é que tu aprendeu a jogar truco? Tu não teve que decorar todas as cartas e a ordem? Primeiro vinha espada, depois vinha o pipinão, como a gente chama aqui no sul, né? Aí depois vinha o sete espadas, sete não sei o quê. Toda aquela ordem, não tem? A mesma coisa. Como é que tu aprendeu a jogar pif? Como é que tu aprendeu a jogar poker? Como é que tu aprendeu a jogar todos os jogos da tua vida? Leva tempo e depende do teu interesse e dedicação. Então isso é muito fácil, com o tempo fica muito natural, é muito automático e acaba sendo justamente o diferencial do teu raciocínio lógico e da tua velocidade de raciocínio que vão te diferenciar ao longo das partidas. Saber que cartas utilizar e ter em mente como utilizar os teus recursos. E o próprio jogo ele tá muito facilmente modelado, ele foi modelado para tornar isso fácil para ti, como vocês notaram através das dicas ali, dos hints. Ele pode parecer um jogo sem ação, mas não é. E é claro que esse é o tutorial, então, ó, tá summonando uma criatura. Então, esse é o tutorial, ele é mais devagar, em breve vocês verão combates muito mais, né, empolgantes, e vai ser bem diferenciada a série. Bom, ele tá summonando o custo de 3 manas, 2 incolores e uma vermelha, uma criatura 3/3. Blood Rock, pedra de sangue, esse clope de pedra de sangue que ataca a cada turno se ele é capaz. Notem que sempre aqui embaixo tem uma historinha, né? Essa historinha não quer dizer nada, no grande caso é legal pra cultura do universo do jogo. Mas essa aqui, quando tiver alguma coisa escrita normal aqui em cima, pode ser uma habilidade que ela tem inclusa na carta, ou então alguma restrição, ou até mesmo uma imposição, como é o caso desse aqui. Se essa carta estiver disponível para atacar, ela vai atacar, é como se ela estivesse enfurecida. Então, mesmo que, por exemplo, eu tenha uma criatura mais forte no meu aqui, que não seria legal para ele atacar, ele vai ser obrigado. Então isso é uma coisa que acaba te prendendo às vezes. Existem muitas dessas cartas com tipo algum tipo de sacrifício que você tem que fazer para ter uma vantagem pelo custo dela ou pelo poder dela. Bom, então eu tô com 4 manas, eu posso summonar essas 2 criaturas. No caso, essa aqui, uma 3/3 básica e mais um urso. Agora eu posso atacar com quantas criaturas eu quiser. Sim, lembrando que aquelas criaturas que atacam, elas são viradas, então elas não podem bloquear, somente as que estão desviradas. No caso, eu tenho 2 com enjoo de invocação que vão poder bloquear aquele ciclope que vai me atacar no próximo turno. E ele também pode usar o ciclope para me bloquear. Então, se eu usar o urso para bloquear, ele pode matar o urso e ele fica vivo. Eu só vou atacar com a 3/3. Ele bloqueia, as 2 morrem. E as cartas vão pro cemitério. Sem mistério. Sem mistério.
Notem então esta carta. Ela tem o custo de 2 vermelhas e 4 incolores, ok. Ela é uma 4-4 criatura dragão, mas ela tem os detalhes, como eu falei pra vocês. Ela é uma criatura voadora e ela tem haste, que seria ímpeto, se não me engano. Isso quer dizer que ela pode atacar no turno em que ela é invocada. Ela não passa por enjoo de invocação, certo? Então, tem mais detalhe a respeito de criaturas voadoras. Elas voam, não diga. Pois é, isso torna elas imbloqueáveis a menos que por outras criaturas que tenham esta mesma habilidade, ou então outra chamada alcance, que irá permitir que elas alcancem aquelas criaturas voadoras, normalmente barreiras, ou então criaturas gigantes, né? Então aqui no caso eu tenho que ser cuidadoso com o meu ataque, pois ele pode bloquear não só com uma, mas com duas cartas. E se eu atacar com as menores, é morte na certa e não vai ser efetivo o meu ataque. Eu posso atacar com todas, sabendo que ele vai bloquear as mais fortes pra, e mesmo assim vai tomar o dano das menores. Eu, neste caso, por questão de segurança, pelo fato de ele ter um dano contínuo vindo de uma fonte voadora, irei atacar com só a mais forte, que mesmo que ele bloqueie com as duas, vai matar uma delas. Como eu disse, ele bloqueou com as duas. A primeira no bloqueio sofre todo o dano. A segunda sofre o restante. 2. 4 para a primeira, 2 para a segunda. E eu recebo o ataque das duas também. Logo, a minha criatura morreu. E ele ficou só com uma. Chega o momento final de atacar com todas e acabar com o duelo, aonde ele será levado a 0 de vida. Negativo até ele vai ficar. Vitória! Agora para a próxima lição, são várias, vocês podem ver. Não se desanimem, vejam até o final para aqueles interessados a aprender. Lembrem que você pode até mesmo jogar na sua vida real, vai se tornar um novo vício, eu garanto. Então agora nós vamos aprender a respeito de feitiços, tá certo? Feitiços, é lógico, você é um mago, você é um andarilho dos planos, você tem poderes capazes de summonar não só criaturas, mas também de realizar feitiços que irão lhe auxiliar no seu combate. Cada tipo de deck tem a sua especialidade. Ele mudou pro deck preto agora. O meu deck continua sendo verde. Verde utiliza de crescimento, fortalecimento, certo? E no caso, eu vou fazer isso com as minhas criaturas, utilizando de feitiços para aprimorá-las. Aprimorá-las. Enquanto ele é uma fonte preta, ele agora está utilizando pântano. As suas criaturas não são mais tão nocivas, mas elas têm habilidades que podem ser perigosas. E seus feitiços, como este aqui, terão normalmente ou lifesteal, tá, gente? Ou então gerarão apenas dano a mim. Nesse caso, Taste of Blood, o sabor do sangue, me causa 1 de dano, seja ao alvo, a criatura ou a mim, e ele ganha 1 de vida. No caso, o Summoner, ele deixa de ser de 20 de vida, passa a ter a 21. E vai pro cemitério. Ele passa a ter 21 de vida e eu fico com 19. Feitiços não são perpétuos, outro detalhe importante, diferente de encantamentos que nós veremos a seguir. Encantamentos são perpétuos a menos que sejam destruídos. Feitiços já são rápidos. Eles são uma ação de um turno único e só, seja ele de aumento de dano ou então de anulação, e assim vai. Ele summonou uma criatura. Essa criatura tem mais um detalhe que a gente não havia visto ainda, lifelink. Isso quer dizer que todo dano que ela gerar a mim ou alguma outra criatura, ela retornará em vida para o seu caster, para o seu summoner, para o seu planewalker, o nome que vocês quiserem dar ao mago.
tá certo? Isso é muito importante porque isso vai ser uma fonte contínua de vida a ele, ainda mais que eu não tenha nenhuma criatura com defesa a voadoras. Então eu vou colocar mais uma mana aqui e vejo que agora eu tenho crescimento monstruoso, ou então desenfreado na tradução brasileira. A criatura, esse é monstruoso mesmo, ao custo de 2 manas, a criatura alvo recebe um 4 mais 4 até o final do turno. Existe uma diferença também entre feitiço e mágica instantânea que nós veremos logo a seguir. Eu vou então continuar aqui. Feitiços, qual é a grande diferença? Eu tenho que utilizar no meu turno principal, ou antes ou então depois na minha fase de manutenção final, tá certo? Diferente de mágicas instantâneas, que serão instantâneas, como seu próprio nome diz, e podem ser utilizadas a qualquer momento. Então, o feitiço aqui eu vou utilizar na minha fase principal. Eu vou dar uma bufada aqui no meu urso. Ele vai se tornar uma 6-6 durante este turno. E então irei atacar ele. Press spacebar or click. Clássico. Se eu precisar pensar em alguma ação ou quiser pedir uma pausa para o meu oponente, eu aperto espaço para parar o timer. Block. Esse seria o tempo para eu realizar alguma anulação ou pensar em realizar um bloqueio. Não tenho nada que fazer. Espaço novamente. Voltamos o tempo. Ele me gera 1 de dano e retorna 1 de vida. Ele então realiza um feitiço, Fome Viciosa, esqueci o nome original agora dele, causa 2 de dano a uma criatura, somente a criatura, não tem opção de player, certo? E você ganha 2 de vida, no caso ele. Ele vai destruir um dos meus ursos, 2 de vida, vai pro cemitério, ele regenera 2 de vida, tá certo? E agora eu ganho uma criatura com uma nova habilidade, Atropelar. No caso, ela é uma 4-2, certo? Sendo uma 4-2, se ele bloquear com alguma criatura que tenha uma defesa menor do que 4, o dano excedente será passado diretamente ao feiticeiro dele, ao mago dele, ao meu oponente. Então se ele me bloquear com aquela 1-1, ele toma 3 de dano. É só vocês fazerem a subtração. Summonei, não tenho mais o que fazer, joga minha segunda mana. Realizo o ataque. Já fazer segunda mana por engano, tá, gente? Novo feitiço, ao custo de 5 manas, 4 incolores e 1 verde. Eu ganho 1 de vida para cada lane, no caso, terreno que eu controlo. Eu ainda não posso summonar o Tyrannax Alpha aqui, então seria um bom momento talvez para utilizar. Eu tô com 17 de vida, eu vou passar dos meus 20 de vida. Ou posso guardar. Como eu não tenho nenhuma mana na mão, eu vou usar agora. Eu gasto as manas, isso não vai modificar o quanto eu ganho. Eu tenho aqui comigo 6 manas, eu ganho 6 de vida passando para 23. Posso então agora efetuar o meu ataque e vocês verão um Atropelar em ação, provavelmente. Ele vai bloquear então com o seu corpo andante, Walking Corpse, Walking Dead, certo? A minha 4-2, como eu previ, ela tem só 2 de defesa, 2 de vida, o que vai fazer com que ela bloqueie apenas 2 e ele tome os excedentes dos outros 2, além dos 2 do meu urso que não foi bloqueado. Como ela tem 2 de ataque, a minha criatura também vai morrer. Mas ele tomou os 2 de dano. Era de se esperar. Eu poderia ter summonado já o Alpha Tyrannax, no caso na outra. Eu preferi mostrar pra vocês o feitiço que é o tema desta lição, né? Então agora ele summona, pra me contrariar, uma criatura lesma 2-6 que vai bloquear o dano do meu Alpha Tyrannax. Mas ele vai continuar sofrendo do meu urso. E além disso, eu ganho um novo feitiço. O que esse feitiço faz? Ele força, ele é como se fosse um taunt, a minha criatura, certo? A lutar específica criatura do meu oponente. Então digamos que ele não optasse por escolher realizar uma defesa,
eu poderia forçá-lo. No caso, eu não vou realizar meu ataque com o urso, pois ele pode me matar. Quando Farbog Bonefinger entra em campo de batalha, a criatura alvo recebe -2/-2 até o final do turno. Se a criatura tiver só 2 de vida, gente, ela tá morta. E é o que ele vai fazer. Feito, então agora eu vou com uma série de taunts provocar ele a defender utilizando as cartas que eu bem desejar. No caso, então vejam. Esse feitiço aqui, esse é um feitiço, não é uma mágica instantânea, então eu tenho que utilizar antes e escolher um destes alvos, certo? O que mais está me incomodando é aquele morcego que está regenerando a vida dele constantemente. Então eu seleciono a minha carta que eu controlo e eu digo, eu quero que tu me bloqueie com esta carta. Ela é destruída automaticamente por ser um combate. Eu não posso forçar a usar novamente feitiço, pois estaria pulando, eu acho, no turno de batalha. Ou talvez isso seja uma nova carta e uma nova função. Vamos ver? Seleciono novamente e posso selecionar novamente. E essa carta aqui tá morta. Caraca, que roubada! E eu pulei então o turno inteiro de ataque antes dele. Mas gente, eu levei o dano já daquelas, lembrando que eu só vou regenerar no próximo turno. Então, eu não sou trouxa, eu vou esperar e passar a vez para não perder a minha carta. Ela já regenerou, se ele realizar um auto-ataque, ele tá morto, ele não é burro, ele vai passar a vez. Ele coloca mais uma mana e então summona um outro Walking Corpse, que vai me deixar com -2/-2. Porém, quando voltar pra minha vez e no meu turno, já não vai fazer mais nada. Logo agora eu ganho um novo feitiço, Enlarge. A criatura alvo recebe +7/+7 e tem atropelar até o final do turno. Ela também deve ser bloqueada se estiver disponível a função. Ela ganha +7/+7. E ele pode me bloquear com as duas, porque ele vai tomar um dano do caceta igual. Ele bloqueia com as duas. 4-12, 8. Ele toma e vai ficar com 3 de vida. E as duas criaturas estão mortas. Vitória novamente. Bom, terminamos então aqui a lição de feitiços. Vamos passar então para encantamentos. Continuo com meu deck verde aqui. Ok, auras. Eu acabei de receber um encantamento do tipo aura. O encantamento do tipo aura é o antigo encantar criatura. Ele vai gerar uma aura de encantamento em volta da criatura alvo, certo? A diferença da aura para o encantamento é que ele, dependendo do tipo, pode ser transmitida de um para o outro quando tiver esse efeito possível na carta, assim como também gerar um novo tipo para ser somado, criando decks de aura. Esse aqui vai encantar a criatura e a criatura encantada recebe +3/+3. Então eu coloco mais uma mana e sumono o meu urso. Só que este urso no próximo turno vai virar uma 5-5. Ok, ele summonou então um jovem cavaleiro. Veja bem, uma criatura humano cavaleiro e ele tem First Strike. Ou seja, é o ímpeto que eu falei pra vocês, é diferente daquele de vocação, esse aqui não é ímpeto, é iniciativa, é o nome em português. E isso quer dizer que ele ataca primeiro, ele é uma 2-1. Se ele entrar em combate, isso quer dizer que ele vai causar primeiro o dano a mim do que eu a ele. Certo? Isso tem uma grande diferença no caso das somas dos danos que vocês podem ver depois, porque imagine... se eu tenho iniciativa e eu tenho uma criatura 10-1 e ele vai me defender com uma criatura 10-10, eu por ter o primeiro ataque, eu vou matar ele e ele não vai gerar dano a mim, entendeu? Essa é a grande vantagem. Então eu vou atacar aqui com o meu urso, é uma 5-5 contra uma 2-1. Mesmo que ele tenha iniciativa, não vai dar em nada. Por isso mesmo ele resolve não me atacar
e não bloquear e somar os danos no próximo turno. Encantamento. Com 3 manas, as criaturas que ele controla tem +1/+1. Veja bem, esse é diferente de uma aura. Não é um encantar criatura, esse encantamento que fica na mesa e tem efeito permanente, certo? Até que seja destruída. Então todas as criaturas que ele tiver vão ter +1/+1. Veja que ficou azulzinho ali, ó. A voadora 1/+1 ficou 2/+2, a ficou 3/+2 e assim vai. Todas as criaturas que ele summonar daqui pra frente ou que ele já tivesse em mesa recebem imediatamente o efeito do encantamento. Então ele efetua um bom ataque com isso, por isso que ele resolveu não me bloquear. Então eu vou a 16, ele fica com 15. Isso já me obriga a ficar numa posição mais defensiva. Por quê? Porque eu preciso conter esse dano, senão eu vou morrer, mesmo que eu tenha uma boa criatura que é uma 5-5. E aí que entra a nossa aranha gigante. Lembra que eu falei que criaturas gigantes normalmente tinham alcance? Reach, exato. Ela é uma 2-4 que pode bloquear voadoras. Então ela serve basicamente para essa função, essencialmente, certo? Então eu não vou realizar meu ataque para prevenir que ele realize um. Ou não. Não, eu vou. Foda-se, eu vou atacar. Eu vou atacar porque eu quero acabar logo com isso. E no próximo turno ele vai me atacar, eu vou segurar aquele pássaro, vai morrer, eu vou tomar o dano do 3. E no próximo turno eu mato aquela 3-2. Então sempre assim, Magic, vocês têm que prevenir os movimentos. Sempre tem que calcular se a jogada vale o risco ou não pra saber qual é o movimento que tu vai fazer. Ele pode botar agora um encantamento, ele pode colocar algum novo feitiço. Então sempre tem que estar prevenido, pelo menos com uma criatura em mão. Uma outra coisa agora, eu vou criar um monstro. Eu vou colocar +3/+3 no meu urso novamente. Ela se torna uma 18/18 e eu ataco com ela. Aí vai dele, me bloquear ou não. Se ele não bloquear, beleléus. Foi pro espaço o pássaro dele. E eu fico com uma criatura pra bloquear aquela que tem First Strike. Ele não ataca, porque senão ele ficaria sem criatura pra me bloquear. Oh! Fudge! Armageddon, dia do julgamento. Destrói todas as criaturas em plano. Isso é, gente, um feitiço. Ok, então. Encantamento. 6 manas. Sempre que uma criatura entrar em campo de batalha que você castar da sua mão, procure na sua livraria, no seu grimório, no seu deck, por uma criatura do mesmo tipo, com um total de poder e defesa. Com o mesmo poder de defesa e ataque, e coloque em campo de batalha. Se você o fizer, embaralhe o seu grimório novamente. Isso quer dizer então, gente, que eu posso colocar uma criatura agora 10-10, que se eu tiver outra 10-10 no meu grimório, eu posso colocar ela sem o custo de mana em campo de batalha. Isso é muito útil, é um recurso muito normal de deck verde, que é o de pesquisa, de busca. Ele summona então uma 2-2 voadora, que pelo encantamento que ele já tem em mesa vai virar uma 3-3. E aí eu fico numa péssima aqui, né? Porque não veio outra criatura. Lembrando que quando vier também vai ser 2 por 1. Eu passo, eu não quero usar esse feitiço ainda. Ok, então, temos uma 7-7 para castar. Eu casto ela e vou procurar agora no meu grimório por uma outra 7-7. Eu tenho 2. Essa aqui. A cada turno, a cada turno de manutenção no início da partida, você coloca uma Saprolita +1/+1 verde em batalha. Ela vai ficar multiplicando. Então, isso vai gerar uma horda de Saprolitas. Ou então eu posso escolher essa aqui, que é muito boa. Ela é bloqueada sempre que uma criatura pode bloqueá-la. E ela também gera vida pra mim. Eu ganho o total de vida igual a defesa daquela criatura que gerou o bloqueio, certo? Eu vou por essa aqui que vai terminar com o jogo mais rápido e me garantir um sustain bom. E é uma vitória garantida, pois além dela, eu ainda tenho
aqui o nosso crescimento belo, que vai nos gerar mais um de vida para cada mana em campo. Ele opta por não atacar, óbvio. Mais uma criatura, agora 4/4. Sempre que outra criatura com poder de 3 ou mais entrar em campo de batalha sob meu controle, eu posso puxar uma carta, comprar uma carta detalhe, que eu vou não botar apenas ela, mas também mais uma, em função do meu encantamento aqui, Par Selvagem. Temos dois lançarantes, ambos com atropelar. E agora o que vai acontecer? Ela gera o efeito da carta, que outra carta entrou com o mesmo efeito. E se eu quiser comprar uma carta, eu compro. Compro uma carta, vem uma mana, coloco em mesa. Posso atacar. Ataco com as duas. Ele me defendeu com a 3-3. Ele mata e 3 de vida volta pra mim como vida. Mais uma, pra terminar a roubalheira, eu ainda uso meu feitiço que vai gerar uma de vida pra cada uma das manas. Eu subo pra 23 e finalizo com um belo de um ataque somado. Essa foi a lição a respeito então de encantamentos, meus amigos. Vocês notaram seu efeito como ele é permanente e não é retirado a menos que seja destruído. Existem cartas com efeitos específicos para isso, feitiços, mágicas instantâneas. E vocês vão ver provavelmente logo a seguir na próxima lição, tá certo? Então, ok, mais duas então. Agora, como eu falei pra vocês, hora de aprendermos a respeito de mágicas instantâneas, certo? Mágicas instantâneas são como feitiços, com a sua diferença de que podem ser utilizados a qualquer momento, certo? Qualquer momento, não só no seu turno, mas também no do seu oponente. Unlike other spells, instant to cast a spell at one of these times, press spacebar. Uma grande vantagem, por exemplo, ele chama atenção aqui para utilizar a pausa, o timer. Por quê? Porque, por exemplo, se ele realiza um ataque, ou se ele realiza um summon, seja de feitiço, de criatura, do que for, eu posso apertar espaço e dizer, olha, parou por aí, eu quero fazer alguma coisa, certo? Ele então summona aqui um goblin, e eu assim realizar o meu primeiro summon de criatura, já utilizarei crescimento desenfreado, para mostrar para vocês o efeito. Ok, então eu vou colocar aqui o nosso Tusker, ele é uma 3-3 normal. Feito. Note que já fica disponível para utilizar a mágica instantânea, mesmo que eu não esteja atacando, defendendo, não realizando nenhuma ação com ele. Ela sempre vai ficar destacada de alguma forma. Ela fica laranja se eu posso usar na hora, ou azul se eu puder utilizar apertando espaço. Eu aperto espaço, ó, ele usou ali a aura, eu não consegui apertar espaço, porque eu não tenho nada para counterar. Ele colocou ali, ok. Ela tá uma 5-1, ele colocou um encantamento aura, que a criatura recebe mais 3, mais 0 e tem iniciativa. Essa iniciativa que é muito perigosa, ok? Talons, ó, Goblin Piker is a 5-1. Aí que entra a questão, eu tenho que apertar o espaço, no caso não preciso porque... Start by blocking Goblin Piker with your creature. Ele não tá deixando porque é tutorial, eu sei! Então, ó, ele diz, comece utilizando bloqueio. Eu vou bloquear essa carta aqui. E aí, ele deixa eu apertar. Eu tenho que... Ó, designei o bloqueio. Esse é o tempo. Eu tenho alguns segundos para apertar espaço. Se tu não apertar espaço nesses alguns segundos, tu não vai poder utilizar. Ele conta aqui um timerzinho laranja, aqui no lado da imagem do avatar. Agora tá em pausa. Agora, então, fica laranja meu crescimento desenfreado. Eu coloco em cima da criatura e ela vira uma 6-6. Logo, mesmo que ela tenha iniciativa, tá morta. Vai me gerar todo o dano. Sobrevivo. Agora é minha vez de dar dano, filho. E ela morre. Notaram? Agora tem mais um detalhe. Assim como, por que eu digo que é como feitiços? Porque o seu efeito passa em um turno.
certo? Excelente. Então, o que vai acontecer? Ela vai deixar de ser uma 6-6 e vai voltar a ser uma 3-3. E assim como ela regenera a vida, então ela não morre, certo? Ok, então coloco aqui minha criatura de volta. O resto não tem mistério, é basicamente esse que vocês viram. Feitiços podem ser utilizados no momento do ataque, no momento do bloqueio, no momento do outro turno do oponente, ou até mesmo que ele casta um feitiço, se eu puder de alguma forma counterar ele, anular, né? Usar um counter spell, seria o termo, certo? Não tem mistério. Como eu tô utilizando o deck verde, é basicamente isso. São feitiços de crescimento que eu vou ter. E ele também, por sua vez, vai ter algumas mágicas instantâneas também. Como, por exemplo, Lightning Bolt. Que ele resolveu utilizar agora para gerar 3 de vida ou uma criatura ou um jogador. Eu botaria na criatura, né, Fim? Ó, destruiu na 4-2. Então eu fico sem ela. Ela poderia atacar no próximo turno, já não vai. Ele usa como forma de defesa. Essa aqui é uma outra instantânea. A criatura ganha indestrutibilidade até o final do turno. Se vocês tiverem alguma dúvida de que efeito, o que que faz, se é indestrutível mesmo, aqui a parte tem mais informações, vai dizer. Criatura indestrutível se torna uma permanente que não pode ser destruída. Se você tinha alguma dúvida disso... Não. Eu poderia agora, se eu tivesse uma mana disponível, prevenir esse ataque com a minha instantânea. Mas como eu não tenho, eu vou deixar passar e ele acaba destruindo a minha criatura. Por isso que é sempre bom tu planejar seus movimentos. Eu optei por não esperar o summon desta criatura aqui, pois eu não saberia se viria outra mana e eu não tinha nenhuma em mãos. Eu queria logo que passasse um jogo de invocação para causar o máximo de dano possível. Logo, aquela criatura foi o custo da minha decisão. Bom, agora ele sumando uma 3-2 com iniciativa. Até aí, sem mistério, a menos que ele utilize algum encantamento ou mágica de crescimento. Eu ganho então uma mana a mais, posso tranquilamente sumonar essa e fico com a indestrutibilidade à mão, se eu quiser, agora no meu momento de ataque. Ele não vai fazer nada, não fez nada e tomou o dano. Ainda tem uma mão, mais uma criatura para bloquear e uma indestrutibilidade para garantir a sua sobrevivência. Ok, lá vem um feitiço. Ponha um número X de criaturas goblins vermelhas no campo de batalha, onde X, gente, é sempre um número X, você determina. Veja bem, ela vai sempre custar 3 manas. Uma em color, 2 vermelhas, mais X. Se ele virar 4 manas, vai colocar uma. 5, vai colocar 2. 6, e assim vai. Então no momento que ele vai lançar essa carta aqui, vai ter opção para ele de gastar quantas manas ele quiser. Quanto mais manas ele gastar, ele virou todas, ele vai colocar mais criaturas. Então temos ali. Has an effect that changes depending on how much mana you pay to cast it. E aqui vem um feitiço para mim explicar da minha forma isso. Veja bem, a criatura alvo ganha X mais X até o final do turno. A criatura alvo, e como ela é uma instantânea, vai ser qualquer uma das minhas aqui. Veja bem, vou demonstrar o exemplo das duas. Ok, passei o turno, estou agora em ataque. Boto minhas duas para atacar e passo o turno. Aonde ele vai designar o bloqueio das cartas dele. Ele designou o bloqueio. Ok, eu pauso. Veja bem, essa criatura aqui, ela não vai sofrer quase dano nenhum, vai só um, não vai mudar nada, e ela não tem atropelar. Então, morre por aí. Ok, agora já essa aqui, 3, 4, 5. Ela tem 5 de vida. Eu vou utilizar indestrutível nela. Tá ok? Assim, ela não vai ser destruída, e as outras criaturas vão. E lá vem o massacre. Vejam bem, eu passo novamente, entro em modo de ataque,
E aí eu posso selecionar as duas. Só que, veja bem, como ela tem um custo X, não faz sentido eu gastar as duas. Porque eu vou estar gastando duas verdes, uma verde aqui e uma verde aqui. Eu coloco só uma, certo? Eu vou selecionar um alvo. Ataca. Usa ela. E aí vem o seletor de quantos X eu quero gastar. 6. Yep. E ela vira uma 12-11. Por que então seria inteligente ter distribuído talvez o dano com as duas cartas? Porque ele bloqueou uma, passou a 1, e então a outra passou. Esse é um... Eu fiz de propósito, tá? Eu fiz de propósito. Para mostrar pra vocês o seguinte, tu tem que pensar em antemão ou na questão do bloqueio, ou até mesmo, por exemplo, eu poderia ter esperado ele designar qual das cartas que ele ia bloquear. E aí após eu utilizava a instantânea na outra que não tivesse sido bloqueado. E assim acaba a nossa lição de instantâneas e a respeito do uso do timer. O uso do timer é essencial que tu domine ele dentro do jogo, pois é diferente, obviamente, de circunstâncias reais e pode acabar gerando algum problema mesmo para aqueles jogadores mais experientes que estão agora migrando para a plataforma que for, PC ou Xbox, certo? Então tenha que dar em mente isso, eu mesmo às vezes cometo alguns erros, é lógico. E agora para finalizar então, habilidades que são ativadas ou ativas, tá certo? Essa é a última parte, nós vimos então encantamentos, nós vimos então mágicas instantâneas e feitiços, encantamentos do tipo aura, uso de terreno, summon de criaturas. Fica faltando efeitos de ativos, sejam eles de criaturas ou então artefatos. Artefatos são diferentes, por exemplo, de encantamentos, mas ambos são permanentes. Uma vez colocados no terreno, eles não podem sair do terreno até que sejam destruídos, certo? Ou então que de alguma forma tenha na descrição da carta ele mesmo diga que o faça. Este é um artefato. Artefatos costumam ser incolor, certo? Incolores, eles não têm carta específica, por isso eu posso utilizar qualquer mana para colocar ele em mesa. Esse meu artefato aqui vai garantir que para sempre que eu utilizar um feitiço da cor verde, ou então uma floresta tem campo de batalha, eu ganho um de vida. Ou seja, eu vou estar sempre ganhando muita vida, tá? Então basicamente é isso que é um artefato. Ele vai ser incolor, diferente de encantamentos que tem cores, e também é permanente. Essas são basicamente as suas diferenças, e é claro, na hora da denominação, como alguma carta, em vez de dar dano, né, que nem vocês já viram, dar dano em uma criatura ou dar dano em um jogador, vão ter habilidades normalmente em decks azuis, como esse que eu estou enfrentando, destruir encantamento ou artefato alvo, ou anular mágica de encantamento, serve para especificar. Nesse caso, então, ele tem uma mana, gente, deck azul tem que tomar cuidado que mesmo com uma mana já anula magia, tem instantâneas de anulação bem chata, mas é muito difícil que ele tenha uma a essas alturas. Normalmente o counter spell aparece, que é o contra feitiço, anula qualquer magia, é com duas, então por isso é bom que essa mágica, no caso que eu vou efetuar, lançar um artefato, eu realize antes de colocar uma criatura em mesa, já que ele também já tem uma lá pra bloquear, né? Então eu vou pular o ataque aqui, e eu já tenho a garantia de que no próximo turno eu vou ganhar pelo menos 2 de vida quando entrar uma floresta e também eu colocar o meu próximo urso. Ok, ele lança sua criatura. Ela é uma elemental, ok? E habilidades ativas, que é o tópico agora desta parte do tutorial, que é ao utilizar uma mana azul, Water Curse gets +1/-1 até o final do turno. Ele tem 2/3 de vida, então ele pode utilizar 2 vezes ou 3 vezes ao custo de sacrificar a carta. Note que essa habilidade é só o custo de mana, não está descrito nela que tem que virar. Algumas cartas tem que utilizar o custo e virar, ou até mesmo só virar a carta, o que acaba tornando a criatura inutilizada, certo? Ó, coloquei ali a mana verde, ganhei +1 de vida,
posso então colocar o meu urso ou então outro artefato. Este artefato é um artefato equipamento, diferente de um encantamento aura. Ele é um artefato equipamento, ele também vai alguma criatura. Qual a diferença? Tá bom? Muito importante. Artefatos vão pra mesa. Agora que ele tá no campo de batalha, eu já gastei a mana pra summonar ele. Mas eu tenho que equipar ele. Pra equipar eu gasto mais uma incolor. Entendeu? Então tu gasta o custo de summon da carta, aqui pode ser baixo, pode ser alto, mas ainda além desse, pra tu colocar na criatura tem que equipar. Isso é muito bom, porque a diferença dos artefatos e encantamentos é a seguinte: se tu destrói uma criatura com encantamento aura, a aura vai junto. Agora, o equipamento, o artefato não. Tu utiliza o custo e tu transfere ele pra outra criatura, o de equipar. Tu pode ficar trocando ele de criatura pra criatura. E, além disso, mesmo que a criatura seja destruída, o artefato permanece na mesa e a criatura é destruída. O equipamento dropa, basicamente é isso que ocorre. Eu agora vou colocar o outro urso. E eu vou equipar. Para equipar, tu pode clicar em cima e ativar a habilidade, selecionando em qual tu quer equipar. Ela vira uma 4-2. Viu o que eu falei? Agora eu posso equipar em outra criatura. Entrou uma mana, regenera minha vida. Veja bem, essa é uma criatura 0-4, tá certo? 0-4, porque ela é uma barreira. Basicamente isso, só serve pra bloquear os seus ataques enquanto ele vai estendendo o jogo. Decks azuis são desse gênero. Eles utilizam de ilhas, tá bom? E são decks feitos pra serem maquinados. Tu tem que ser muito esperto pra jogar de azul, sério. É difícil tu encontrar um deck azul fácil de tu jogar. Ele é pra utilizar um counter spell. Ele é uma mágica muito sutil, algum encantamento que vai ficar na tua manga até a hora certa, que vai gerar algum combo, ou de descarte, ou de compra de carta. Esse é um detalhe muito importante que talvez eu tenha passado batido pra vocês. Tu pode segurar até 7 cartas na tua mão, não mais do que isso. Se tiver mais que isso, tem que descartar, tá? E tu compra uma carta por turno. Basicamente é isso. Instantânea, retorna a criatura alvo à mão do seu dono. Ele então acaba com meu ataque, retornando a criatura à minha mão, mas meu artefato permanece em jogo. E como eu ainda tinha mais um turno, o segundo agora, principal, eu sumono ela novamente e ainda ganho mais um de vida de bronze, bônus. Ok, mas ainda volto já a equipar, porque eu tô com mana sobrando e tô pouco me lixando. Criatura humano feiticeiro. Ao virar, ela compra uma carta. Isso mesmo. Lembra que eu falei a outra carta tinha ali o custo de uma ilha e não tinha de virar? Esta tem só de virar. Então ele pode dispensar aquela criatura de atacar ou bloquear. E ao invés disso, ele vai fazer o quê? Ele vai comprar uma carta. É um deck de compra. É simples. Bom, agora então, deixa eu desabilitar isso que me incomoda. Não! Eu não quero dica. Eu queria desabilitar o H. Bom, ele me aconselha a summonar o Mago de Jade. Veja bem. O Mago de Jade, ele tem uma habilidade também diferente da outra que vira. Essa aqui, ela vai gastar duas incolores e uma verde e vai colocar uma saprólita. O deck de saprólita é um inferno. Uma vez que eu tenho, pra tu usar a habilidade, tu seleciona a carta, ou dá um zoom nela e ativa. Eu posso ativar ela quantas vezes eu quiser, desde que eu tenha mana suficiente pra realizar a ação, é claro. Bom, então... eu vou atacar. Quando o ladrão mestre entra em campo de batalha, ele ganha, no caso a pessoa que summonou ele, o controle de um artefato que estiver em jogo.
por tanto tempo quanto o mestre Adam estiver. No caso, ele vai roubar o meu artefato de equipamento. A minha criatura deixa de ser. Então, uma 4-2 volta a ser uma 2-2. E agora, aquele Kraken, que não era bem uma barreira, que a barreira não pode atacar. Aquele Kraken pode vir uma 2-4. Eu ainda continuo com o meu artefato de ganho de vida. Não tenho mana para realizar outra ação. Utilizo da habilidade ativa para summonar mais uma saprólita. Mais duas saprólitas. Essas criaturas funcionam da mesma forma que as demais. Tem de onde invocação, eu não posso então utilizá-las no ataque. Ele tem uma 2-4 para me bloquear e uma 2-2. Eu não vou atacar. Eu não vou atacar. Ele vira a carta para comprar uma. Compra. Ele tá com 3 na mão. Ele pode comprar mais 2 agora que ele utilizou Divination. Vai ficar então com 5. Ok. Tem que tomar cuidado com ela. Agora eu posso tocar Elvish Piper. Elvish Piper utiliza uma mana verde e vira. E dessa forma eu posso colocar uma criatura da minha mão no campo de batalha sem gastar o custo de invocação dela. Habilidades também sofrem de jogo de invocação, então eu tenho que aguardar até o próximo turno para fazê-lo. E então chamar o Gigantomance. Desta vez então o que eu vou fazer? Ativar mais uma saprólita. Ok, então. Agora tem que bloquear ou não essa 2-4. Lembrando que ele tem uma 4-4 voadora que eu não tenho habilidade de bloqueio. Ok? Eu vou receber esses dois de ataque porque, tipo, eu tô um pouco me lixando. Eu tenho 28 de vida. Temos agora um destrutivo na mão. E temos também Plummet, que é uma instantânea que destrói a criatura alvo. Ele colocou lá o feiticinho lá? Não tem problema. Já vocês vão ver. Primeiro vamos ativar a habilidade do Elvish Piper e vamos summonar Gigantomancer. Gigantomancer está em campo de batalha e eu já posso utilizar a habilidade dele. Ao contrário do que eu disse, ela não tem jogo de invocação. Eu posso transformar qualquer criatura minha em 7-7, tá vendo? Isso é muito foda. Ok, então. Eu não poderia utilizar o Elvish Piper antes, gente, porque ela tinha que virar. Esse foi o meu erro quando eu falei. Quando você tem que virar a carta, ela não pode ser enjoada. Então ela não podia realizar a ascensão por causa disso. Bom. Eu vou destruir já aquela voadora. Meu artefato fica com ele, pois ele roubou. Eu continuo. E ataco com todas. Ele pode virar 3 cartas minhas. Ok, ele já disse que ele vai virar ali, né, essas aqui. Então eu pausei o jogo. E antes que ele faça isso, eu ativo a habilidade de Saprólita e pauso novamente. E com isso eu posso já utilizar a habilidade aqui, mas eu vou guardar. Como ele não virou, ele não tá enjoado. Ok, eu posso atacar. Eu vou atacar com as 3. Ele vai designar o bloqueio. Ele designou o bloqueio nessa aqui, sem problema. Vai tomar a bordoada é de outro lado. Eu ativo essa habilidade aqui ao custo de uma mana para tornar ela uma 8-8. O
Ou ele tá armando alguma coisa, ou esse é suicídio. Ele colocou uma criatura pra voar. Ok, então. Lembrando, gente, que este ataque só foi realizado porque eu tinha muitas saprólitas, que caso contrário teria sido totalmente errado essa jogada que eu fiz. Pois eu deveria ter usado o Elvish Piper para summonar o Wormhole lá, ao invés de ter gerado custo de mana nessa ação. Dessa forma eu teria disponível mana até mesmo para tornar as outras indestrutíveis, ou então utilizar a habilidade do Gigantomancer e deixar uma criatura minha mais 7, mais 7. Bom, esse então completa, englobando todo o nosso tutorial para finalizar então um combate com a Chandra Nalaar, que esse jogo é quase uma dedicação a ela, que nem na abertura do vídeo que vocês viram, certo? Então eu posso já escolher os meus decks, eu tenho disponível aqui alguns. Gente, todos os decks do jogo são desbloqueados ao longo da campanha, mas se você quiser o desbloqueio completo dos mesmos, pode comprar através da Steam como forma de DLC, ou ainda se gostar muito de um deck, pode comprar por alguns centos de dólar, também o que? A sua versão foil, que é ótimo para quem é fascinado. Eu vou jogar já com o Hunter Strange. Bora, e notem aqui que temos as estatísticas, velocidade do deck, flexibilidade, sinergia entre as cartas e o tamanho das criaturas. Então a força desse deck são as cartas 7-7 e como a gente consegue crescer elas e também summonar, como vocês já viram com ela. A flexibilidade já da Chandra é muito maior, as criaturas são menores, mas também é bem rápido. Vamos lá então ao combate, e isso irá finalizar o nosso tutorial de Magic. Sim, então vocês viram bem aí todas as fases do combate, em relação aos turnos e tudo mais. Agora tem um detalhe, que agora estamos jogando a campanha mesmo, né? E aqui vai ser como serão os combates, tanto no single player durante a campanha toda, como no multiplayer. E aqui tem um detalhe que é um mulligan, muito importante, que é a primeira mão que você recebe. Veja bem, eu tenho só uma mana, eu não vou poder castar nenhum desses feitiços, né? Podem ver que aqui já tem alguns que não apareceram, né? Que é o Overrun, o Enlarge já tinha aparecido, mas era só aquela ali mesmo. E o Garrox Orch, que é muito bom. Bom, enfim, o que eu quero dizer com isso? O Mulligan é como tu compra 7 cartas, tu pode vir fudido que nem eu vim aqui, aí tu pode pedir uma nova mão ou manter. Se tu pede uma nova mão, ela vem com 7 cartas. Se tu pedir uma nova mão de novo, vem com 6, depois com 5, depois com 4, entendeu? Então eu vou ficar com essa segunda, eu já tenho duas manas, eu já tô aqui com o Staff of Wild Magus, que é muito bom, vai ser um ótimo item pro meu sustain durante o jogo, até eu conseguir summonar uma dessas criaturas. Eu tenho uma criatura de boa, razoável de defesa aqui, né? Apesar de ela só poder bloquear a criatura voadora, então eu tô fudido. Bom, é, tirando aqui o Staff, eu tô meio mal das pernas, poderia pedir de novo o Mulligan, mas eu vou manter, eu vou arriscar. Eu vou manter então essa mão e vou começar o combate. Aqui vai ser mais dinâmico. Vocês viram, foi meio devagar até agora. Teve o tutorial no meio do caminho. Me desculpa, gente. Inclusive, eu esqueci de tirar a voz do cara no meio. Eu já vim aqui com mais uma mana. Sabia que ia vir. Show de bola. E vamos continuar. Agora é tete a tete. Vai ser como vocês vão ver a minha série, como vai ser. Vai ser uma coisa mais tocada, uma narração, mais um jogo mais profundo em relação às cartas, mas de uma maneira dinâmica, sem muita pausa. Outra mana, vamos lá. Ainda não tenho nada pra summonar. Ela então summona um Hagenton Firecat, nada mais é do que uma 4-1. Esse é o custo de jogar com deck vermelho, vocês veem. São cartas rápidas, são cartas fortes, porém, sempre tem algum custo muito alto, que o custo aqui se deu em cima da defesa, que é muito baixa. É facilmente destruída ao efetuar qualquer tipo de bloqueio sobre ela. Eu posso chamar a minha Sentinela Spider. A Aranha Sentinela tem vigilância. Vigilância quer dizer que ela não é virada, certo? Ao diferente das outras cartas que são viradas ao realizar um ataque ou bloqueio, ela não é. E além disso, ela tem alcance. Então é uma boa carta de defesa. Eu posso colocar aqui para tentar defender a minha outra aranha, porém ela não pode bloquear, só pode bloquear voadoras, então não vai ser útil. Vamos para o Staff of Wild Magus, que vai me manter mais tempo vivo enquanto ele me dá dano com aquele gato desgraçado. E no próximo turno já eu vou fazer nada.
eu não posso destruir a criatura com essa aqui. Eu vou ter que tomar por mais um turno ainda o dano dele até summonar a minha aranha. E o pior é que eu vou perder ela depois se eu não conseguir fazer nada. Ele também chamou o Staff of Flame Mago, se eu tô fudido. Lembrando, gente, que o jogo está sendo jogado na dificuldade mais difícil. Esse jogo é difícil, e jogado na dificuldade mais difícil ainda, então eu posso me dar mal. Ele chama aqui o Goblin. O Goblin, se ele morrer, ele causa 1 de dano, tanto a mim, se ele optar, ou a uma criatura. Ou a uma criatura, ou a mim, certo? Então, mais uma criatura para a defesa de voadores. Eu tô full, não é nada do que eu queria ou do que eu precisava. E eu não posso destruir criaturas com essa aqui. Então, eu vou acabar summonando essa aqui de qualquer forma, porque eu obrigo ele a ficar atento, pelo menos com uma das criaturas para me defender. Senão, ele também vai começar a tomar dano de 3 em 3. E isso não é pouca coisa, não. Aqui eu já posso forçar um combate, veja bem, eliminando aquela carta lá. Então isso evita que ela passe por mim ou chegue até o próximo turno. Seria interessante, mas eu vou deixar ele realizar as outras ações, vai que ele bota alguma outra carta interessante. Só que é um feitiço, eu não vou poder fazer isso. Então, eu vou destruir. Eu não quero essa carta me incomodando mais. Esse é o problema, ó. As vidas vão subindo. Eu achei realmente meio desbalanceado esses artefatos, um tanto quanto fortes. Realmente forçam um ataque muito feinho, um jogo mais agressivo. E muito cuidado. O bom é que a Chandra fica muito fácil sem carta na mão, porque o deck dela é rápido. Então ela não vai ter muita opção daqui a pouco. E a quantidade de vida que ela vai ganhar vai ser bem menor. Ela ganha vida mais rápido, mas ela ganha menos. Já eu tenho mais opções. Então nesse caso agora eu já posso chamar a minha sentinela. E eu não tenho só uma, mas duas. Então isso vai definitivamente fazer ele ficar esperto na dele. Vocês podem ver vigilância aqui. Sempre que tiver dúvida com relação a algum atributo da carta, vocês podem apertar em mais info. E aí vocês vão ver, ó, criaturas com vigilância, elas não viram quando atacam. Ela é uma aranha vigilante, ela tem vigilância, óbvio, sentinela. Ó, ele não ataca, não é burro. E coloca mais um, pelo amor de Deus. Tá na hora de acabar com essa farra dele. Eu não posso permitir que ele fique regenerando vida dessa forma. Eu poderia já ter destruído antes, eu tive que colocar aqui. Dessa vez o que a gente vai fazer? A gente vai destruir aquele artefato lá que tá me incomodando com a minha Brandon's Crush. Destrói algo que não seja uma criatura, uma permanente que não seja uma criatura. Destruída, isso vai segurar ele um pouco nas beiras. E eu posso atacar porque ela não vira. Agora ele vai ter que ficar realmente esperto. Se ele bloquear com as duas, olha só. Exatamente o que eu esperei que ele fizesse. Ele vai causar 1 de dano e vai causar 1 de dano, certo? Então são 2, sobra 2 de vida. Essas duas cartas vão serem destruídas, elas causam 1 de dano à criatura ou jogador alvo. Ele vai usar as duas e vai eliminar a aranha. Só que ela só tem uma carta na mão. E eu tenho 3, bem fortes. Duas criaturas, uma 3-3 e uma 4-4 com vigilância e também Overrun. Que vocês vão ver que é bem forte, que todas as criaturas ganham +3/+3 e atropelar até o fim do turno. Bom, essa carta aqui já foi mostrada antes, não foi não? Ela tem voador e quando ela entra, ele pode procurar um terreno básico, revelá-lo e colocar na mesa. Isso vai ajudar ele a manter um pouco da vida e acelerar o processo também de invocação. Ele revela, colocou e embaralhou o baralho dele, o Grimório. Tem uma carta na mão, eu coloco mais uma mana pra mim, eu tô com 22, ele com 27. Eu vou chamar novamente a minha sentinela. Ela pode segurar essa voadora e também pode atacar tranquilamente. Mais uma mana, 8 de mana, uma carta na mão. O que ele tá guardando? Ok, então vamos botar a outra aranha. Enquanto isso eu já peguei umas 5-5, olha só, agora tem animações as cartas, olha que massa. Eu acho que essas animações são só nas cartas raras, tá? Eu não sei, não tinha visto até agora. Ela tem um custo de 7 manas e quando ela entra no campo de batalha, eu posso comprar uma carta para cada criatura verde que eu controlo, tá ok? Então no caso eu vou ter duas.
né? Vamos esperar um pouco, até porque eu não tenho mana suficiente pra colocar ela ainda. E uma 5-5, uma 4-4, uma 3-3. E todas elas com mais 3 vão dar uma boa acelerada no nosso jogo aqui. Empata as vidas, ele recupera, passa frente de novo, mas não vai fazer nada. Continua com uma carta só na mão. Chama mais uma criatura. Ataco com todos. E aí que tá, se ela não puxar uma carta da manga que possa virar o jogo, agora já tá decretada a morte dela. Ainda boto mais uma aqui. A outra já saiu do enjoo de invocação. Ah tá, com todas. O próximo ataque vai ser o final, provavelmente. Ela agora resolve defender, porque ela já não pode mais se permitir tomar tanto dano. Duas cartas na mão. Vamos lá, uma mana. Nem uma mana tu tem. Ok. Machado de lava. Causa 5 de dano à criatura alvo. Provavelmente ela vai tirar a minha aranha sentinela. Não, deu a mim. Péssima jogada. Provavelmente deve ter mais alguma carta de dano guardada, mas não vai ser suficiente, não. Eu ainda não posso tocar Regal Force, que seria interessante, então eu vou continuar a colocar criaturas para utilizar o meu Overrun. Dá 3 de dano à criatura alvo. Vai tirar alguma dessas aqui. Tirou essa aqui, uma 3-3 básica. Sem nenhuma carta na mão. Sem truques, sem o que fazer. Chandra, a Chana está encurralada. A Chana de fogo. Ok, Pilar de Fogo. Dá 2 de dano à criatura ou ao jogador alvo. Se a criatura com dano morrer neste turno, ela é exilada, ao invés de ir, pro, no caso, para o cemitério. Ela vai tirar a minha 3-2 com atropelar. É o último recurso que ela tinha, não pode fazer mais nada, sabe que tá morta. E aí agora eu meto um Overrun. É um feitiço, certo? Todas as minhas criaturas dão mais 3 até o final do turno. E então eu ataco com todas, finalizando essa que foi a nossa primeira partida aqui em Magic the Gathering Duel of the Planeswalkers 2014. Vocês agora já sabem jogar Magic. Muitas habilidades ainda podem aparecer que não foram cobertas neste tutorial. Cada carta pode ter sua habilidade única também, de maneira que você deve atentar a cada uma delas. Lembrando que esse jogo provavelmente tem versão em português, porém eu ainda não achei opção para deixar o meu, tá certo? Outra coisa legal, agora no final, certo, do combate, você pode ver como que foi a última jogada, exatamente o Battlefield. Ela ficou com menos 13 de vida, sobrou 41 cartas ali no Grimório, nenhuma na mão, 8 no cemitério, todos os dados e estatísticas. É a mesma coisa que tu mostrar um score do League of Legends, do Smite, que você gosta de mostrar, aqui você pode mostrar com o Magic também. Além disso, eu ganhei uma carta que apareceu ali, vamos ver se consigo voltar, ok. Master of the Wild Hunt, uma boa carta. Que acontece, uma vez que tu ganha a partida, tu libera uma carta do Grimório que tu estavas jogando, o que te incentiva a jogar bastante com ele, que não seja só também através da campanha, assim como também você pode fazê-lo em multiplayer ou até mesmo em prática, custom match. Você sempre que ganhar, liberará uma carta. Cada deck tem 80 cartas e dentro dessas 80 cartas tu pode customizar, reduzindo o teu Grimório até 60 da maneira que tu bem entender. Esse costuma ser o padrão. Agora nós vamos ver como vai ocorrer com o Buster, com a campanha Buster, certo? Temos aqui a opção de compartilhar, né? Vocês podem ver aqui, ó, esse deck manager que eu tava falando. Então, tu pode desbloquear também ele inteiro, tu compra no formato de DLC, ou então foil, da mesma forma, certo? E aqui, meu amigo, é onde tu, por exemplo, eu quero remover essa carta.
Tu clica duas vezes e ela vai subir. Ou então aqui nós temos 29 cartas ainda a ser desbloqueadas, ó. Podemos ver quais são elas e como que vai ficar o deck no final. Então à medida que vai entrando cartas novas, tu vai tirando outras e deixando o deck mais da maneira como tu preferir ele. Ele pode ficar mais rápido, ele pode ficar com mais criaturas, ele pode ficar com mais feitiços, como tu preferir. E sempre vai te dar aqui, ó, o custo de mana aí embaixo. Então é bem fácil de se guiar, é bem legal. Isso vai ocorrer com todos os decks, temos bastantes decks até o momento e sempre vão ser adicionados mais até o lançamento do próximo, no caso 2015. Então eu posso dizer que, olha, por base eles costumam adicionar mais uns 5 decks pelo menos. Isso aqui já te garante várias horas de diversão e eu vou mostrar pra vocês a minha campanha selada com Busters nos próximos vídeos dessa série, agora que vocês já sabem jogar. Então vamos lá, se você tem algum amigo que queria ensinar a jogar, mas não tem tempo, não tinha paciência, já pode mostrar esse vídeo. E se estava em dúvida de comprar Magic, agora já sabe se você vai gostar, como é que é o jogo, como se joga, e pode acompanhar o resto da série aqui, além também de ver dicas e tutoriais de outros jogos aqui, tá certo, meus amigos? Então não esqueça de se inscrever, comentar e dar o seu like favorito logo aí abaixo, até porque foi um vídeo longo e vai demorar pra upar. Então qualquer coisa a gente se vê por aqui no próximo vídeo. Até lá, meus amigos, eu vou agradecer a vocês por terem assistido e desejar, como sempre, é claro, um bom jogo.